Será que sai daqui esse trem? Sai. Tô indo aí te buscar. Essa vaca da Nicole acordou, acabou o sossego. Nossa senhora, olha o caminhão do cara, Beth, olha lá. Ai, ai, o resgate do Nogueira. Isso aqui ele é atolado, ó. Ele é tombado mesmo. Você escutou? Você já falou? É, perguntou se foi comer pitanga, né? Que você tombou no rio. Ah, olha só, será que se você vir com o caminhão mais na frente do meu não é melhor? Tá indo aí, ó. Preocupa não, pera aí. O resgate do Nogueira. Gostou, Nogueira? É, só que meu caminhão agora lá danou-se, né? Por quê? Você tá vendo ele pipocar aí? Freia aí, freia, puxa o freio de mão. Nossa, como é que tá o reboque? É, o caminhão não anda mais não. Fica parado aí. Ó, velho, eu quero desengatar essa bosta. Deixa eu ver se eu consigo desengatar. Eu tinha sido desengatado. Ah, tentei, mas não deu. Tentei desengatar, mas infelizmente.
diz uma coisa, o caminhão, o guincho do caminhão só puxa na frente? Não. Desceu aí? Puxa atrás também. Aceita aí. Já soltei o freio de mão. Bora. É mais rápido, hein? Bem mais rápido. Olha aí, pro meio do mar. Tá de boa aí? Pode ir. No mapa aqui. Tá pertinho. Filho do barro é foda, hein? Passar aqui pro asfalto, mas vai de boa. Você consegue acelerar ou não? Não.
Aí, para aí. Descarregar. Pronto, fechou o mapa. Pronto, finalizou aí o resgate do Nogueira, hein? Fechamos o mapa. Quer mandar um recadinho, alguma coisa? Nada, o sofrimento foi grande aqui, né? Passou uma tarde, uma noite na hora do jogo, pra gente poder conseguir resgatar meu caminhão. Mas chegamos ao final. Salve aí pra galera aí que acompanha. Então é isso aí, pessoal. Finalizando aqui o resgate do Nogueira e até a próxima ou próximo gameplay num jogo qualquer por aí. Falou, fui, vou nessa.